Aí, gente, que fartura. Colheita de tangerina aqui na Paraíba. Quem gosta de se deliciar aqui, ó, comendo esse fruto suculento, saboroso, docinho e maravilhoso. Casquinha que desprega fácil, olha só. A maravilha que é morar na roça. Vê lá, ó. Desprega facinho, ó. Vamos comer. Doce, doce como mel. Uma maravilha, gente. Época da fartura. Vamos comer tangerina, pessoal.